Olá pessoal, tudo bom? Bom, vamos lá. Essa dica do vídeo de hoje é para quem tem a raça Spitz alemão, tá? Eu tô aproveitando que eu tô com uma cadelinha aqui, o nome dela é Bela. É uma cadelinha que nasceu no meu canil, não é minha, é de uma cliente, né? E ela veio passar aqui uma temporada e aí quando eu entrego o filhotinho, o animalzinho, eu procuro dar um banho, né? E aí eu pedi a permissão da responsável dela, se ela poderia participar de um vídeo aqui comigo, porque eu quero mostrar algumas coisas, tá? A Bela, quem cuida da pelagem da Bela, não é a responsável dela, não é a tutora dela, tá? É, quem cuida da pelagem da Bela é um banho e tosa. Eu acho que eu conheço até o banho e tosa que ela mais frequenta, ou pelo menos um dos banhos banho e tosa que ela frequenta, né? Um deles. Então, eu vou falar só suposições, tá? Do que pode ter acontecido com a pelagem da Bela. Primeiro, que eu fiz aqui uma análise nesses dias que ela estava aqui. Primeiro, eu achei que a pelagem da Bela estava assim muito ralinha. E como a responsável, né, a cliente, a tutora, como vocês preferirem chamar, como ela já tinha relatado, ela falou assim, ah, acho que a Bela não tem uma pelagem tão volumosa, né? Então, eu já fui descartando a possibilidade da Bela estar fazendo uma troca de pelo. Porque eu pensei, bom, a pelagem dela está ralinha, então ela pode estar fazendo uma troca de pelo. Quem não sabe, a raça Spitz alemão faz uma troca de pelagem, tá? De tempos em tempos. Então eles perdem praticamente a lã, né? Vai ficando só com os fiozinhos assim. Ela pode ter passado por uma troca de pelo e aí não deu tempo para recuperar. Mas, vamos lá. O que eu acho também são só suposições. Eu não conheço o trabalho diretamente, tá, da pessoa que estava cuidando dela. É só uma análise aqui superficial, tá bom? Por isso que eu estou tendo cuidado, porque eu não quero falar nada de nenhum profissional, mal, nada disso. Vamos analisar, e eu acho que vai servir para fazer o vídeo. Eu analisei nessa região aqui, deixa eu tentar mostrá-la aqui assim, a parte traseira, ó. Essa região aqui, geralmente quem tem Shih Tzu aí, percebe que isso aqui fica muito volumoso, essa região. Demais! Tá vendo, ó, como ela precisa tomar banho? Aqui tem uns pedacinhos de fezes, porque ela precisa fazer a manutenção da tosa higiênica. Eu, Leonardo, não vejo problema nenhum em passar a maquininha aqui em volta do ânus. Tem gente que não gosta, ah, só vou fazer na tesoura, porque já ouviu falar que dá alopecia. Na região em volta do ânus e na barriguinha, eu passo a maquininha de acabamento sem problema nenhum. Ainda mais se for esse tipo de maquininha aqui que tem a lâmina de cerâmica, que é essa lâmina é branquinha aqui, tá vendo? E aí, eu passo, não tem problema, eu passo aqui e passo aqui embaixo, tá? Faço exatamente como fizeram nela, ó, aqui tá em dia. Fizeram nela só nessa região aqui mais próxima, né, da parte inguinal e não suspenderam muito. A gente só suspende muito se a cadela for mamãe, que aí vai precisar expor essas tetinhas da parte torácica em diante, porque aí, para facilitar os filhotes mamar. Então, tá aí tudo bem. Aí eu acho que pode ter sido assim, um erro de manuseio com essa pelagem. Spitz alemão a gente usa muito, escova de pino de aço com bolinha de ponta. Posso usar rasqueadeira, Léo? Pode usar rasqueadeira sim. Porque tem nó, principalmente atrás da orelha, que com a escovinha você não consegue desembolar tanto esse nó. Então, o ideal é você começar com uma rasqueadeira assim, um pouco mais macia, só nas áreas que estão muito emboladas. Tenta ver se você consegue abrir o nó primeiro, rasquear. Eu já falei isso algumas vezes no canal. E tem algumas rasqueadeiras mais duras como essa daqui é da UOL. Mas tem outras marcas, tá? Mas que você percebe que é mais dura, os dentes são mais duros, não tem nem mobilidade aqui, ó, na espuminha, como essa aqui tem, ó. Essa aqui tem uma espuminha, quando a gente aperta ela afunda, né? Então essas que são mais duras, se a pessoa
tivesse secando aqui a Bela e rasqueando assim, ó, tem gente que rasqueia a favor do pelo, contra o pelo, faz assim, vejo isso demais. Quando olha a rasqueadeira, tá cheio de lã. Então a pessoa entrega o animal pronto, desembolado para o cliente vê, olha, não tem nenhum nozinho. Mas com o passar do tempo, vai perdendo a lã. O animal vai ficando com essa pelagem mais rala e mais caída. Outra coisa também, uso excessivo de máscara, de condicionador, vai fazer esse pelo aqui, que é o pelo mais grossinho, que não é a lã, né? Que ela tá com mais pelo desse mais denso e mais grosso do que com a própria lã. Então vai fazer esse pelo cair, ó. Esse pelo ele não tá um pelo armado, né? Ele deveria estar um pelo que deveria ficar mais assim, ó, mais para cima. Então pode ser que a pelagem dela esteja muito condicionada, muito hidratada, a gente evita isso, tá? Não tem também uma simetria no corte, pelo que eu percebi aqui, ó. No corte do rabinho, ó. Então você vê que tem, talvez porque tenha embolado. A Bela não é minha, tá, pessoal? Por isso que é difícil manuseio aqui para mostrar como exemplo para vocês. Mas eu vou tentando. Ó, aqui, por exemplo, tá muito curtinho, ó, do rabo. E já aqui pro outro lado, ó, tá enorme. Então você tem que saber mais ou menos o que você vai fazer com essa cauda. Aí ela tá toda irregular aqui, ó, toda pontuda, né? Então, se a pessoa mexer um pouco na cauda, eu acho que era melhor criar uma simetria aqui. Não estou seguindo nenhum corte pensando em alguma anatomia, disposição, nada disso, tá? O que é que eu vou tentar fazer? Eu vou dar um banho nela e vou voltar e vocês vão ver o resultado. Eu vou tentar aparar um pouquinho dessa cauda, que é para poder ver se ela enche. Vou tentar aparar mais simétrico isso aqui, é porque talvez no vídeo fique muito estourado e vocês não estão vendo. Mas assim, se perdeu muito, ó, tem parte que é como se talvez ela estivesse. Peraí, tá muito escorregadio aqui, eu tinha que estar com meu emborrachado aqui para ela não escorregar tanto. E fora que ela tá toda desconfiada, estou mexendo na parte traseira dela, ó. Tem partes assim, ó. Que ela deveria estar com nó, igual aqui, está com nozinho, aqui está com nozinho. E aí, se não tiver cuidado, ó, aqui na pata, ó. Aqui na pata está quase como uma alopecia. Não uma alopecia, eu diria, mas assim, uma depilação. Ó, aqui faltando muito pelo. Tá? Então, essa região, de tanto embolar e tirar, desembolar, puxar. Às vezes a pessoa vem aqui e tira puxando com pente, ó, como o pente traciona. Se eu puxar aqui vai até doer. Ó, como o pente segura. Então tem que desembolar com mais calma. Eu vou tentar desembolar tudo, lavar ela com um shampoo que dê um volume, né? Não vou usar nada de condicionador, qualquer coisa eu não vou usar nem dois em um nem nada. Vou ver um shampoo ali melhor para ela. E vou tentar dar uma paradinha aqui para ver se ela encorpa mais. Só isso que eu vou mexer. Levinho, pouquinho, só fazendo o que a gente chama de trimming, tá bom? É para não mexer muito na estética. Tem gente que não gosta nem de fazer trimming, tá tudo bem, gente. A gente pode discordar aqui, tá? Às vezes eu toso alguns spitz, eu faço um trimming um pouquinho mais baixo, aí tem gente que fala: ah, meu Deus, como é que ele pode fazer isso numa pelagem primitiva? Não se faz isso, tal. Mas eu não estou usando meus cães para exposição, gente. Eu não estou passando por um juiz de cinofilia. Eu estou fazendo o que melhor me agrada, o que melhor agrada ao tutor. Às vezes o tutor quer aquela tosinha boa e acha lindo, não está trazendo prejuízo nenhum à pelagem do animal, então está tudo certo. Não tem uma regra exata. Só existem regras, alinhamentos, curvatura para tosa, quando você está participando de avaliações, que precisam de regras para serem avaliadas, tá bom? Então, sem mais delongas, eu vou lá dar um banho nela, volto, vou dar um trimezinho. E aí, vamos tentar ver alguma diferença para vocês colocarem, ah, melhorou, não melhorou, tal. Tá, então tá toda aí despontada e a gente vai ver isso, tá bom? Uma dica legal quando a gente está querendo dar volume também, além de não usar muito condicionador, é não secar no secador morno, porque senão você vai secar e você vai escovar, o que que vai acontecer?
Pensa assim, se você sair, eu já até falei essa, já fiz essa analogia outras vezes. Se você tomar banho, lavar seu cabelo e sair de moto com o cabelo ao vento, o cabelo vai ficar todo cheio de frizz, todo volumoso. Se você secar seu cabelo escovando com ar quente, então o cabelo vai ficar alinhado. Aqui a gente não quer o cabelo alinhado, a gente quer aliás, o pelo, né? A gente não quer o pelo alinhado, a gente quer o pelo volumoso, tá? Quanto mais volume der, melhor. Então, eu estou fazendo com o soprador. Vou mostrar um pouquinho para vocês, ó. Bom, aqui eu vou fazer aquela tosazinha, pouquinho, só em volta do ânus. Vamos ver se ela não vai estranhar. Ó, nem estranhou. Gente, ó, só isso. Ó, tá vendo o tantinho que eu tirei? É só em volta do ânus mesmo, tá? A gente não quer criar nenhum tipo de alopecia, não. E aqui que eu falei, pessoal, olha, eu consegui desembolar bastante. Ó, você passa o pente, você percebe que não tem nenhum nó, ó. Às vezes só o soprador já consegue desembolar muito. Aí sim, você quer conferir com uma rasqueadeira de leve? Você pode. Você pode usar até a rasqueadeira para dar volume ou a escova para dar volume. E aqui que eu vou trabalhar, vou tentar fazer uma bundinha nela, para quando ela for fazer cocô, não ficar com fezes agarradas e a gente tentar criar mais volume, porque esses pelos estão muito ralinhos. Aí, esse pelo ralinho aqui faz com que embole cada vez mais. Se embolar mais, na hora de cuidar, o que que acontece? Perde mais lã. Então, eu estou trabalhando com uma tesoura tubarão, tá? Que eu adoro essa tesoura. A gente dá uma limitada assim com o dedo, mais ou menos o que é o pelo do rabo, e digamos que o pelo aqui da bundinha. Lembrando que eu pedi, tá, a cliente para me meter aqui, né, amor, para poder fazer Sim, um. Dani tá me uma auxiliando tosa. aqui para você. Eu vou fazer bem simples, bem rápido. Vocês vão ver que não tem muito segredo. Dá para ver bem, amor, aqui. O pessoal Mas tá conseguindo acompanhar bem de pertinho. é, então vai perceber já uma melhoria, assim, vai parecer até que ela tá mais encorpada. Olha, dá para ver um antes e depois aí, ó. Já, né, amor? De um lado Já. para o outro. O que que acontece, gente? Esse pelo que está aqui, ele vai ganhando ele vai ficando mais alto, assim. Ele vai ganhando uma armação É porque vai crescendo por igual por agora, né? igual. E o fato de ele não ter essas pontas assim, ele não pesa. Então, se ele não pesa, ele arma, como a gente quer, ó. Ele arma. Agora fica bonitinho, ó, Tá armado, ó. lindo, amor. Ó, esses aqui, ó, ruim, dá pra mostrar aqui, amor? Ó. Ó. Então a gente joga Por pro isso que é ruim alto. quando tá assim grande, porque aí não tem como armar, né? Isso. Ele acaba não armando. E Então é aí. melhor cortar para deixar mais baixinho e É. armado. É na verdade isso que a gente chama de trimming. A gente dá uma parada nas pontinhas que estão em excesso e a gente acaba fazendo com que a lã venha. Né? A gente trabalha com isso para poder tentar dar uma recuperada, né? Porque como eu falei para vocês, eu achei muito maltratadinho aqui nessa região. Talvez estava Será que não estava bolando usando aquele muito. reiki, não, amor? Também? Ou o reiki também, que é uma ferramenta que usa para desembolar, ou o próprio pente, ou a rasqueadeira. São várias hipóteses, Tem que né? tomar cuidado, né? Eu perguntei à tutora se ela tinha passado por uma troca agora. Mas como ela já tinha falado, já tinha se queixado que o pelinho dela estava muito ralo, que não encorpava, então eu comentei isso. Então talvez não encorpa, porque na verdade toda vez que vai dar banho, retira, retira. Imagina isso fazendo 10, 20 Vai vezes. ficando ralinho. Vai ficar no ralinho. Gente, a gente nem tira muito, ó.
Tá vendo? A gente não tira muito pelo, tá bom? Vou continuar aqui e aí a gente volta quando eu terminar. Bom, pessoal, terminei. Não fiz um trime muito baixo, tá? Lembrando, o que que eu quero aqui? Eu quero tirar as pontas, tirar esse peso e deixar assim, ó. Ó como o pelo armou, ó. Gente, olha isso aqui. O pelo, ele não tá caído mais, ó. Ele, você tem como armar. Tá vendo? Então ela fica com esse aspecto ursinho, ó. Vou mostrar assim de costas, porque vocês vão perceber mais, ó. Olha aqui, se a gente for comparar aquela bundinha de antigamente, deixa eu armar aqui para vocês verem, ó. Não pude mexer muito, porque tem falhas aqui, mas ela já tá com uma bundinha, ó, mais harmônica, parece até que tem mais pelo do que antes. Engraçado, e a gente tirou a pelagem. Já dá para ver, é o antes e depois, isso. Aí vocês vão ver. E aqui, deixa eu tentar pentear assim, e a Dani tentar mostrar para vocês aqui de cima. Ó, aqui a gente cortou assim, ó, quando ela deixar caída, ó, olha como tem uma simetria aqui, ó, né? Um pelinho cortado assim como se fosse um coqueirinho, tá? Então aqui não tá grande o suficiente para colar as fezes, aqui não tá grande para agarrar as fezes, nem ficar enosado. Então como vai, como eu vou ter menos nó aqui nessa região, então vocês vão... que vai acontecer? Não tendo muito nó, não vai arrebentar mais pelo e aí vai acabar enchendo mais, tá? Então era isso que eu queria mostrar para vocês, o resultado final. Espero que vocês tenham gostado. Coloca aí sempre uma nota para mim, Léo, adorei, ficou diferente, não ficou. Ou então não achei muita diferença. Escreva o que vocês quiserem que eu gosto de ler, tá bom? Um beijo, pessoal, fique com Deus. Dê um joinha no vídeo, se inscreve no canal se não for inscrito, tá? Segue a gente também no Instagram que eu deixei passando aí na tela. Tchau, pessoal!